E a balé do outro lado, diretamente do espaço. Cheguei de viagem, tô cansado, até de foguete tô brisado. E a lei da gravidade deixou eu voar no alto. E a balé do outro lado, diretamente do espaço. Diretamente no espaço, vim deixar esse recado. É os 7 mandamentos que não podem ser quebrados. E se quebrar. E a balé do outro lado, diretamente do espaço. Cheguei de viagem, tô cansado, até de foguete tô brisado. E a lei da gravidade deixou eu voar no alto. E a balé do outro lado, diretamente no espaço. Diretamente no espaço, vim deixar esse recado. É os 7 mandamentos que não podem ser quebrados. E se quebrar...